Poquito, poquito. Poquito. mais merci beaucoup pour être là. On va parler un peu, oui. Mais on va chanter, oui. Et on va danser. Comme vous voulez. Ça va? Oui, ça va. Tu parles anglais aussi? Yeah, just a little bit. Just a little bit. Yeah. Ok. Câmara 3, para quem não percebeu, eu cumprimentei o Fali Pupa, disse bem-vindo aqui ao programa e bem-vindo à Angola, não é? Ele já disse que é a primeira vez que vem ao programa, mas regressará a Angola outras vezes, obviamente, já veio cá outras vezes. E então daqui a pouco vamos conversar e vamos também dançar. O que eu quero é que ele cante, dance, falemos um pouco, mas ele veio aqui para fazer aquilo que ele sabe fazer. Tá bem? Para quem não percebeu, vamos ter essa conversa assim para que toda a gente possa perceber minimamente o que estamos a conversar. On va parler plus tard, okay. Ça va? Ouais. Tu peux attendre un petit peu là? Ok, bien sûr. Tu es le plus riche d'Afrique, c'est ça? C'est avant celui-là. C'est avant celui-là. Esta música é do álbum Power. Na tonga tamuna era muga kangara ke musala. Na bini tamuna nyo papa kani musala. Ata na popo ata na zonga kanda kuyo urayi. Yo dingyo sala fete yo okula nari. Oh,